Chefe Estado-Maior General FFDTEL, Domingos Raul, Major General Falo Ratelaik, se continua na em Plano, que ona ba instituição Ratalec, a instituição FFDT. Falo Ratelaik, a sua declaração, foi em o si posse Presidente da República, que se Tenente-General FFDT ba o Chefe Estado-Maior General FFDTEL, que substitui Tenente-General Reformado, Lerian Antimur. Sermon ini halau ya selebrasi ba anniversary transforma Valentil ba FFD Teli badala ruanulu resingida iha kuartel jenderal Fatu Hadadili. Itu hau kuali hau nea hau nea hau diskursi depannya. Hau lah iha perdar silu selah tuir buat nea plano terasa dua nea programa definiona, aktivitas definiona. Beh hau hau tuir buat nea bebe halona nea hau la bela saivalusi koridor be decision unia. e que o governo está comprometido para melhorar a capacidade militar, capacidade militar das forças armadas. A nós temos que decidir. A proposta a feita, o Conselho Superior de Defesa a feita, agora depende da decisão do Presidente da República para promulgar essa hora. Falou Ratelai Kmosateten durante a mutua com o Tenente-General reformado Leriana Antimur, experiência barra que se mete em sirene espírito camarada, solidariedade Tamane, fa l'hora de dir que Fatim, general reformado, de l'Era Anantimur i la seva carrera última. I a ser monenemós, membres de la ffdt divisa, que es va despesar número 00 ida n c e m i g e f f dt sobre ordeng servisu promosong ba militar, Justiniano la milità. Nonano, Leite, GMN.